Aqui em São Paulo já está chegando o verão. Como no meu AP não posso colocar ar-condicionado, investi num ventilador bem diferente. Que pela caixa já dá pra ver o designer dele bem diferente. Mas esperem só para ver ele montadinho no... Antes do instalador chegar, eu imaginei que fosse dar um trabalhão. Mas pasmem, ele montou tudo e instalou em menos de 40 minutos. E na instalação já foi assim? Imagine então o desempenho deste lindo ventilador. Eu escolhi ele na cor branca e com a luz neutra. Já estava pensando em trocar o Paflum aqui de casa. Como o calor já estava chegando, uni o útil ao agradável. Ele já vem com o controle remoto, onde tem o comando de luz e 3 velocidades. E aí você pode ir ajustando conforme o calor que você está sentindo. Olha que boniteza que ele ficou. Juro, eu tava ansiosa pra ver como ia ficar. E eu amei, claro. Agora vamos botar ele pra funcionar. O controle dele veio com um suporte que você pode fixar na parede. Aí eu acionei para acender a luz. E agora eu vou colocar ele pra funcionar. Coloquei na velocidade máxima e ouçam só o barulho dele. Super ok, né? E além disso, ele vem com um timer no controle remoto que desliga em 30 minutos. Eu amei!